Salve, galerinha! Hoje aqui de novo. Ó, galera, aí ó, estamos com essa Trax. É uma... esqueci o modelo dela, uma Fly 135 cilindradas. Né, o cliente trouxe aqui, já comecei a desmontar. A gente vai mexer no motor dela. Eu vou abrir aqui, vou tirar o cabeçote que ela tá fazendo um barulho aqui dentro. A gente vai ver. E tá com vazamento de óleo por aqui também, tem que trocar essa junta. E aí eu vou ver se a biela que tá batendo ou se o cilindro já precisa de uma retífica, né? Eu vou trocar as vedações, ó, que tá com bastante vazamento. Vou mostrar pra vocês aí. Vou mostrar como é que faz o serviço, mas vocês vão acompanhar comigo aí, passo a passo, eu desmontando. Passo a passo também não, né? Passo a passo eu ensinaria. O motor é foda. Então eu vou desmontar ele todo aqui. E vou mostrando pra vocês, né, que a gente vai ter que soltar bastante peça, apesar de ser da Fly essa moto. Não conheço ela direito, né? Mas eu creio que deve ser a mesma coisa que a Honda, deve ser a mesma coisa que a Yamaha. Yamaha não, porque Yamaha é um pouquinho diferente, Suzuki também. Vamos desmontando e eu vou mostrando pra vocês conforme ela vai ficando peladinha aqui. Tem que soltar o motor de partida, vai ter que soltar aqui o esticador do comando também. Tem que soltar aqui as mangueiras, tem uma mangueira lá do outro lado, ó, que tá parafusada aqui na tampa, né? Aqui eu já soltei. Aqui a corrente de comando aí, ó. Né? Então eu vou terminar de desmontar e vou mostrando pra vocês aos poucos aí como é que vai ficando. Vamos lá. Fala, galerinha. Já dei uma boa avançada. Ó, esse aqui é os balancinhos, né, de válvula. Esse aqui é nessa posição, né? A tampa do cabeçote, tampa de válvula, né? Ó, aqui o motor. Terminando de abrir, já soltei os parafusos. Soltando esse aqui agora, para poder soltar essa parte aqui, que é o cabeçote. Depois eu vou tirar o cilindro. Já estou desmontando tudo aqui. Válvula, outra válvula aqui. Os balancinhos, ou árvore de comando, tirei a vela, né? Então vamos ver aí, vamos continuando aí, pra ver como é que vai ficar essa manutenção aí. Deixa eu tirar aqui agora o resto. Olha lá, o celular descarregou, velho. Vou ter que gravar com a GoPro mesmo, mas não gosto muito de gravar com a GoPro, porque eu não consigo ver o que eu tô filmando. Então vamos lá, galera. Ó, o motor eu já deixei aqui, ó. Esse aqui eu já tinha tirado, né? Esse aqui é as válvulas, onde fica as válvulas. Ó, aqui dentro, ó. Certo? Tá aqui, ó, uma válvula, outra válvula. São as duas válvulas. Aqui dentro é o pistão. Aqui ele tá bem escuro. Tem uma borra aqui no cilindro. Vou terminar de desmontar. Vou ver se a biela tá batendo. Vou ver o que pode estar causando esse barulho no motor aí. Certo? Vou ter que gravar com a GoPro mesmo, enquanto o celular não carrega. Pronto, ó, tirei aqui, ó.
Esse aqui é o cilindro, né, que o pessoal chama de caneco. Esse aqui. E aqui tá o pistão. Pistão esse aqui. Tem uns anéis aqui, ó. O pistão tá carbonizado. E aqui dentro tem a biela. Lá a biela ali. Vamos ver. Deixa eu terminar, vou soltar o pistão daqui para ver. Olá, galera. Estão aqui com o motor desmontado. Esse aqui é o virabrequim. O que eu tava suspeitando é que podia ser aqui o rolamento aqui, ó, da biela, mas ele não tá batendo, ó. A biela tá bem firme no lugar. Esse rolamento aqui tá bom. Só que esse aqui, ó, tá com jogo. Ó, o rolamento tá sambando, tá vendo? Não sei se tá dando pra ver na imagem aí, mas o jogo tá muito grande, ó. Dá pra tirar ele daqui. Ele tá fazendo barulho. Se você girar ele, você escuta um barulho. Deixa eu ver se eu consigo mostrar o barulho aqui. Viram? Não sei se deu pra ouvir o barulho, depois eu vou assistir o vídeo. Espero que dê pra ouvir, mas de qualquer forma, o jogo aqui tá muito grande. E eu dei uma olhada por dentro da pista. Aqui por dentro tem umas ranhuras similar a aqueles calos na caixa de direção, né? Mas enfim, esse rolamento aqui vai ter que ser trocado, infelizmente. Mas felizmente a gente achou o defeito, né? Desmontamos o motor todo. Agora eu vou atrás desse rolamento que eu não estou encontrando essa numeração, pra gente colocar de volta e fechar a moto, certo? Então vamos ver aí a continuação do vídeo. Olha lá, galera, já fechei aqui o motor. O barulho parou, a folga também. E agora eu vou terminar de montar, ó. Fica a dica aí pra vocês que quiserem desmontar motor. Separa assim, ó, né, por partes, pra não se perder depois. Então eu vou terminar de montar esse motor aqui e a gente vai ligar ele pra vocês verem. Vamos lá. Olha lá, quase terminando. Já botamos aqui no ponto, ó, que é aqui, e aqui tá alinhado, tá no ponto que eu tinha deixado antes. Vamos ver agora, vamos terminar aí. Aqui em cima, essa moto vai cola de junta, não tem junta pra ela. Eu comprei o kit de juntas todos. Só que esse de cima não tem. Pelo que eu vi, não tinha resíduo nenhum de junta, só de cola mesmo. Então vamos lá. Ó, galera, já fechei o motor. Tô colocando de volta. Vou colocar o carburador também de volta. Vou colocar o tanque aí. Vamos fechar a moto e ver se o barulho sumiu mesmo. E também ver se o motor tá funcionando, né? Vamos ver se a gente conseguiu desmontar, fazer o reparo e botar de volta ele funcionando. Vamos lá. Pronto, galera, já montamos, já fechamos. Vamos testar. Vamos lá, tá ligado? Barulhinho redondo, não
tem mais aquele barulho, tec, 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 né? E aí sim, ó galera, além daquele rolamento, ó, troquei esse aqui também. Esse aqui é o rolamento da árvore de comando da válvula. Troquei por precaução, ele tá com um pequeno joguinho aqui, então achei melhor trocar por eventuais problemas futuros, né? Para não vir a fazer barulho futuramente, já troquei. Esse aqui é o do virabrequim que eu mostrei pra vocês. Agora tá aí, mano, redondinha. Já era. Vai, galera. É isso aí. Mais um serviço do Ferode. É nóis, galerinha. Tô cansado, cara. Ó, se inscreve no canal, galera, que vai vir vários vídeos aí também. Ai, esse é o primeiro que eu mostro de motores, né? Fiquei muito feliz agora. Ih, agora vamos pra casa. Já é? Então quem quiser me adicionar no Facebook, o link tá aí embaixo, pode adicionar. E se inscreve no canal, velho. Não esquece não. Compartilha os vídeos com os amigos. Que é nóis. Falou!